Salve, salve galera do meu canal, Igor na área, começando mais um vídeo aqui com vocês. E hoje a gente tá de Tesla, papai. Olha aí, ó, Teslazão monstro, você tá maluco. Estamos indo ainda até o aeroporto internacional de Orlando buscar o senhor Edu Koff, que está chegando no Brasil. O voo dele deve chegar daqui uma meia horinha, o tempo da gente chegar lá, estacionar e aguardar ele chegar. E aí liberou o Tesla pra ir lá buscar ele. Espero que eu consiga chegar lá de boa, porque esse carro aqui eu nunca andei sozinho nele. Quer dizer, eu já andei aqui na região e tal. Fui no mercado, ali coisa básica. Mas até o aeroporto, que é um pouco mais longe, vamos ver se eu vou conseguir me sair bem aqui. Torçam por mim, galera. Cheguei no aeroporto, dei uma passadinha na casa do mano... Matias. Beleza? Pessoal, e aí? O pessoal tá dando uma olhada aqui pra nós, aqui pra tentar sair aqui, velho. Vou fingir que eu vou abrir o porta-mala, pera aí, velho. É, vai lá. Aí ele falou, passa aqui em casa pra eu ir junto, não sei o que. Aí eu passei ele aqui. Agora a gente tá esperando o Edu com a outra mala dele. Chegou a mala do Edu, ele ficou lá no carro lá. Já vim buscar a mala dele. Espero que seja essa. Cheguei aqui na Vans, vim retirar meu óculos que eu comprei pela internet. Caixa gigante pra vir o óculos. Agora a gente vai entrar nessa outra loja aqui que também tem uns tênis diferenciadaço, Footlooker. Se liga nesses tênis que tem aqui. Mano, todas têm música muito alta. Olha esses tênis aqui, ó. 79. Olha esse dourado. 99 dólares. Acabamos de sair da Hollister e eu não comprei nada. Manti o pulso firme e não gastei dinheiro. Não vou gastar mais nada, chega. Bom dia família. Estamos aqui em outro dia. É, ontem eu fui até o shopping com os meninos pegar o meu óculos lá na Vans. E acabei nem mostrando pra vocês que, nossa, tava numa preguiça. Ontem a gente deu uma volta lá no shopping, tava muito quente ontem também. Então a gente acabou voltando aqui pra casa, ligamos a TV, sentamos no sofá, começamos a ver uma série. Quando eu vi, já tava de noite. Já era 1 e pouco da manhã. Ainda a gente acabou indo de noite comer um negócio no Mac também. Era quase meia-noite, eu acho. E aí a gente voltou aqui. E aí eu fui ajudar o Flavinho a gravar uns negócios que ele viu na internet também. Aí quando eu vi, já era 2 horas da manhã. E aí eu já dormi, acordei hoje, tomei uma ducha, pronto pra começar o dia. Mas antes eu quero mostrar pra vocês o meu óculosinho da Vans que eu comprei. Vocês sempre falam do meu óculos. Eu vacilei. Eu devia ter pego 2. Eu queria ter pego... esse aqui que eu costumo comprar, que eu comprei da outra vez, que ele é muito bom, eu gosto muito dele. E também um com a perninha aqui do óculos branco, que eu acho muito massa também. E ó, pai ficou no style, hein? Ó, curti demais. Mesmo modelinho que eu peguei da outra vez, o meu infelizmente quebrou. Eu coloquei o notebook em cima dele e acabou quebrando a lente aqui nessa parte de cima. E aí, ó, óculosinho massa da Vans. Agora a gente vai ter 2 óculos. A gente tem esse aqui da Vans e temos nosso também da Tommy, que eu paguei aqui baratinho. Esse da Tommy aqui também é style. É muito parecido com esse da Vans aqui, hein? Vou te falar que os dois são bem, bem parecidos. Até o material dele é parecido, ele é meio brilhoso, assim, brilha, tá ligado? Ó, é bem parecido, ó. Vou colocar um lado do outro aqui, ó. É bem parecido. Eu acho que talvez esse da Tommy é um pouquinho menor. Eu não sei. Deixa eu ver. Parece que é um pouquinho menor. Mas temos 2 óculos aí pra gente usar. Bom, a gente tem um pulo aqui na Universal agora. O Edu tá indo com o Flavinho ali resolver um negócio do cartão do Flavinho que ele perdeu. Ele perdeu a carteira no Brasil e junto tinha um cartão dele da Universal. Então eles vão tentar ver se consegue pegar uma segunda via. Enquanto isso eu falei, Edu, eu vou ficar por aqui porque eu quero gravar. Pra vocês, aqui no parque, aqui tem a prévia de como vai ser o novo parque da Universal, que fica lá, fica aqui próximo, fica aqui perto. E aí eles têm uma maquete gigante, que é quase o tamanho disso aqui tudo. E aí eu quero mostrar pra vocês como é que tá essa maquete. E o Edu falou que é muito top, sensacional. Então a gente vai entrar aqui enquanto eles vão lá, aproveitei aqui pra gravar pra vocês essa maquete. E aí já deve ter algumas coisas pra vender do novo parque, né, que vai ser o Epic. Já tem camiseta, tem copo, porta-copo. E aí esse parque aqui, ele vai ter várias atrações como o dragão.
Treinando o Seu Dragão, é isso que é o nome do filme, eu acho, não me recordo. Mas aqui já tem várias coisinhas de algumas áreas que vai ter o parque. Vai ter uma área do Harry Potter que não pode faltar, que, putz, mano, esse eu tô muito afim de chegar logo ao parque pra conhecer. Tem a parte do Super Mario Bros. Também, que eu quero muito conhecer. Olha que doido esse boneco, esse pelúcio, que louco. $25, não tá tão caro não. Eu achei que fosse ser mais caro. Olha os copos, chaveiro. E aqui a gente tem a maquete, galera. Olha que absurdo o tamanho dessa maquete. Surreal, surreal. Mano, olha isso. Aí aqui tem as áreas, ó. Treinando o dragão, Harry Potter. Esse aqui eu não sei o que é, não. Helios, eu não sei. Dark, Nintendo, Celestial Park. Mano, olha isso. Olha o tamanho dessa montanha-russa. Eu vou? Claro que não. Essas coisas eu prefiro passar, deixo pra quem tem coragem. Eu não curto muito não, mas vai ser muito grande. Olha o tamanho. Pega até lá, ó. É gigante essa montanha-russa, tá maluco. Quero ver se eu acho a área do Harry Potter. Ali vai ser hotéis, né? Vai ter bastante hotéis aqui da Universal. Acho que vão ser três hotéis, não me recordo. Mas olha essa maquete, mano. Que absurdo. Olha esse hotel, que louco. Esse hotel vai ficar de frente pro parque, vai ter a visão toda do parque. Olha aqui mais uma parte. Ali é a parte do Mario Bros, eu acho, não sei. É assim, ó. Ali é a parte do Mario. Que louco que vai ser esse parque, hein? Vai inaugurar ano que vem, mano. Surreal. Olha isso. Olha a estrutura disso daqui, mano. Sensacional. Curti muito, hein? Não vejo a hora de vir conhecer esse parque. Olha, várias coisas pra comprar. Dark Universo. Universo Dark, olha. Acho que vai ser uma parte meio de terror. Tem muita coisa pra fazer, tá ligado? Tem a área dos brinquedos que é... Como é que fala? Que é simuladores. Que dá pra aproveitar muito também, curtir. O parque não é só montanha-russa, galera. Tem várias outras coisas pra fazer. Os parques aqui tem mais de 15 atrações, 16. Sendo que 3, 4 é montanha-russa. O resto é, tem várias coisas pra você ver. Tem vários brinquedos Harry Potter. Que é simuladores, que é muito legal. Então assim, dá pra vir qualquer tipo de pessoa que tem medo, não tem medo, ou só pra conhecer. Então é isso, galera. Como eu falei pra vocês, aqui tem vários restaurantes. Aí é bem legal, o tempo tá agradável. De noite aqui fica bem, bem gostoso, assim, sabe? O tempo tá bom. Ali tem a fábrica de chocolate, tem o Hard Rock. Aqui tem vários restaurantes também. Aqui também tem um bar aqui, ó. Tem várias mesinhas, então de noite aqui fica muito bom. Esse tempo aqui em Orlando de noite não fica muito quente, fica um tempo agradável. E ali a montanha do Rook. Aí aqui a entrada do Adventure. E do outro lado fica a entrada da Universal ali, ó. Galera, aproveitei aqui a caroninha do Edu, que ele precisava fazer umas compras no Walmart. E eu já vim devolver essa mesa aqui. Vamos ver se vai ser fácil e rápido de devolver essa mesa. Pronto, troquei. Ela devolveu o dinheiro integral, $37,50. E aí... vou ter que aguardar de 3 a 5 dias para voltar o crédito no cartão de crédito. Vai automático. E aí eu já resolvi trocar agora, devolver agora, porque o Flavinho vai precisar usar o computador. E aí eu vou usar o notebook, aí não preciso da mesa. Então eu aproveitei que o Edu já estava vindo pro Walmart, eu não sei quando ele vai vir de novo. Então eu falei, já vou devolver essa mesa, que é uma coisa a menos. E uma coisa que eu reparei no Walmart, dessa vez que eu vim para cá, que diminuiu muito as coisas da Disney aqui. Antigamente era várias e várias sessões. Eu não sei se é por conta do Halloween, então eles estão focando mais no Halloween. Mas agora a sessão da Disney é isso aqui só. Começa daqui, ó, e vai até ali na ponta. Antigamente tinha vários bonecos de pelúcia da Disney, um monte de coisa. E agora eu não tô achando nada, nem os chaveiros. E agora tá chegando o Halloween, eles estão vendendo só esses pacotão de chocolate aqui. Porque o Halloween aqui funciona da seguinte forma: criançada, até mesmo adulto, vai batendo na porta das casas aí
Eles falam doce ou travessura. E aí eles dão chocolate pra criançada e tal. Olha que legal. De Halloween, ó. Abóbora. Jantei. Agora eu vou sentar um pouco aqui no sofá e dar uma relaxada pra esperar fazer a digestão. Porque, nossa, comi demais. Fiz um macarrão ali com peixe. Macarrão, peixe, uma saladinha. Joguei um queijinho por cima, ó. Fino do fino. Ficou muito bom. Comi, nossa, fiz uma pratada gigante que a gente comeu cedo. E aí a gente saiu pra gravar e tal, fazer um monte de coisa. E acabamos não comendo, só umas besteirinhas. Então, cheguei aqui cheio de fome. Fiz um pratão gigante, comi pra caramba. Ainda comi chocolate, salgadinho aqui, nossa. Quando tem esse monte de besteira, a gente acaba comendo, né? Mas voltando pro Brasil, eu não costumo comprar nada disso em casa. Então já dou uma evitada nessas coisas. É muito bom, mas só de vez em quando, né? É bom evitar não comer sempre. Mas é isso, devolvi a mesa. É uma coisa a menos já, que adiantou já. Porque vai que depois eu não consigo levar até lá. A mesa é grande, né? Então o Edu já deu essa carona, já fortaleceu aí pra nós. E peguei também o óculos ontem, que ele deu uma caroninha também. E é isso. Agora é só aguardar chegar um negócio que um amigo meu mandou pro correio aqui da casa do Edu. Só aguardar chegar, que eu vou levar pro Brasil pra ele. E aí pronto, as coisas que eu tinha mais urgente assim pra fazer, já vai estar tudo em ordem. Aí é só eu começar a arrumar a mala, deixar tudo meio que organizado, né? Então é isso, galera. Eu vou finalizando esse vídeo com vocês, que já tá tarde, dormir pra amanhã acordar cedo e já aproveitar o dia. Quero gravar o máximo de coisa possível pra vocês antes de voltar pro Brasil, pra ter bastante conteúdo pra vocês. E é isso. Não se esqueça de deixar o like, compartilhar, se inscrever, comentar. Eu vou indo nessa. Um forte abraço pra vocês. Um beijo no coração e eu fui.